Fala barbeiro, fala barbeira, tudo bom? Fígaro do Na Voz aqui, mostrando hoje técnicas de barba. Pessoal, nessa aula de hoje a gente vai falar da barba lenhador, tá? Então eu vou passar alguns pontos, perímetros, vou falar também sobre algumas partes que são fáceis de você identificar que essa barba é lenhador ou não, tá bom? Então a primeira coisa que você vai fazer quando chegar uma barba dessa, você não vai escovar ela, tá? Você vai pegar um pente garfo e vai começar a abrir essa barba. Porque uma das particularidades dessa barba é justamente essa questão de não ter essa parede aqui da lateral do rosto, né? Na parte da costeleta e do maxilar, ela não pode ser reta, ela tem que estar aberta, tá pessoal? Então ela tem que fazer este movimento para fora. Outra particularidade é a parte de baixo ela ser mais arredondada, mais abaloada também, tá bom? Questão do bigode também é importante se manter um mustache. Ou tanto para você modelar ou para manter o peso. Bigode também por sobre o lábio, tá bom? Então a gente vai seguir nas aulas e vocês vão vendo aí algumas particularidades da barba lenhador. Pessoal, o negócio é o seguinte, ó. A gente já fez um lado, deixamos outros para fazer, tá bom? Então aqui, ó, eu vou mostrar para vocês no passo a passo como esse lado vai ficar igual a esse, tá bom? E a gente vai mostrando para vocês algumas particularidades dessa técnica, tá bom? Vamos lá. Pessoal, ó, primeira coisa que eu vou fazer quando chegar essa barba pra mim, eu vou aqui, ó, desembaraçar um pouco os fios, sem entrar muito com garfo, tá? Eu vou da parte de fora, ó, e aí depois eu vou indo mais pra dentro da barba, pra não ter o risco de quebrar os fios da barba, tá bom? Então você vai pegar e você vai abrir essa barba o máximo possível pra você sentir o real tamanho dessa barba aqui. Fez isso, qual é a segunda coisa? Você vai fazer um fade nessa barba, ou na verdade um encaixe com um corte. Então qual que é a ideia? Na aula anterior que a gente fez de degradê, a gente desceu a linha do fade. Nessa daqui, a particularidade dessa barba é o menos possível, então você vai fazer só um leve encaixe. Você não pode fazer um degradê mesmo para descer nessa parte, porque senão você vai começar a entrar muito e vai perder aquele sentido do encaixe de ter uma barba mais aberta, tá bom? Zero baixa, depois zero alta, percorrer meio centímetro aqui. Entre zero alto e zero baixo, vou usar intermediário. Depois o pente 1. Vou começar pelo pente 1 alto. Eu faço dessa maneira, tá, pessoal? Não é a melhor, nem a mais, mas é uma técnica que me dá muito resultado no dia a dia. Depois estou passando a 1 baixo. 1,5 especial. Alto. E 1,5 especial baixo. Na outra aula, se você prestou atenção lá, eu falo que tem uma parte que eu deixo como se fosse uma aresta, né? Não é aresta, tá pessoal? Mas é como se fosse uma aresta, que seria a conexão do fade com a parte do topo. Então aqui eu teria o fade e aqui a barba. Então entre o fade e a barba eu tenho essa linha aqui, ó, que eu preciso fazer a conexão, tem que fazer o encaixe. Eu vou estar utilizando a maquininha para fazer o freehand. E aí, nesse freehand, o que eu vou fazer? Eu não vou descer numa linha reta. Eu não quero essa barba espartana, tá? Não quero essa barba short box, né? Que seria quadrada. Eu quero uma barba com essa extensão mais aberta. Então, o que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui, ó. E vou puxar a maquininha pro meu corpo, ó. Pro meu lado. Eu não vou direcionar ela para baixo, tá bom? Eu vou direcionar ela para fora. Fazendo esse encaixe. Porque eu preciso muito que essa barba tenha esse ganho aqui, ó. E ela precisa estar pra fora. Se ela não tá pra fora, se ela tá reta, ela não é lenhador, tá bom? Na dúvida, você pode vir com garfo. Abre um pouquinho mais pra ver se tá toda encaixada mesmo. E continua fazendo o seu encaixe aqui, ó. Aqui do lado, ó, aqui nessa região, você vai preservar o máximo possível também. Uma coisa que você nunca deve fazer é puxar esses fios pra cá, ó, pra tá cortando, pra tá alinhando com a maquininha. Então a ideia é sempre tá penteando para baixo, tá? Perdão, escapes para baixo, ó, e nunca para trás, tá bom? E aí você vem e
e retira o excesso. Pode ser com a tesoura ou pode ser com a maquininha mesmo, tá? Ou a máquina de corte. Ou até mesmo a máquina de acabamento. Tá bom? Mas mantém o máximo possível. Pessoal, ó, ainda continuando aqui na parte do molde, você ainda vai estar fazendo aqui, né, o design dessa barba. E aqui que você vai ter o máximo de cuidado, o mustache. Então, se esse cliente tem um bigode mustache, você separa, tá? Coloca ele pro lado, para que você possa vir fazendo ainda essa parte do design, aparando alguns fios, e não arrancar esse bigode que tá aqui. Então, separa. Presta muito bem atenção nisso. Tá? Ah, Du, mas qual que eu vou fazer essa parte? Você pega aqui, ó, o canto da boca, ó, você pode medir 1 centímetro para fora e retirar. Ó. Tudo isso aqui é o mustache que vai estar aqui, tá? O restante aqui é barba, não é mais bigode, tá bom? Então, só presta atenção nisso para você não se perder e acabar estragando a barba do seu cliente. Outra coisa que você pode fazer para aparar esse mustache é justamente passar uma pomada, tá? Pode passar uma pomada efeito mate. Mostrando para vocês aqui, ó, pomada efeito mate da Alphalux. Você vai pegar uma pequena quantidade dessa pomada, pouca coisa mesmo. Vai passar no bigode. E aí você vem aqui e dá uma paradinha nas pontas. Ele já vai ficar esticado para você, você vem e apara o que tiver sobrando, tá bom? Depois você faz a parte de finalização para estar ajustando o design dessa barba, tá? Então, é outra particularidade. Bigode. Ainda falando de bigode, você vai vir aqui, ó. Vai separar o que é mustache, lembra? Então, do canto da boca para fora é mustache, do canto da boca para dentro é a parte do bigode. Então, você pode vir aqui e aparar o bigode do seu cliente, tá bom? Essa parte da barba, essa região de maxilar e até a região do queixo, o ideal é que essa barba seja mais arredondada possível, tá bom? A gente percebe que a última vez foi direcionada com a base mais reta para frente, né, no ângulo de 45, para realmente já deixar essa barba mais espartana. Então, o que eu preciso para deixar ela mais lenhadora? Eu preciso retirar mais esse volume da parte do queixo, justamente para deixar ela mais abaloada, tá bom? Para a gente ter essa característica mesmo de uma barba lenhador, tá ok? Você vai aparar tanto com tesoura ou também com a maquininha, tá, pessoal? Vou mostrar para vocês já como vai estar ficando. Pessoal, fazer a parte agora da utilização da lâmina. Para facilitar, a gente vai estar utilizando shave gel, tá? Nosso gel de barbear Alphalux. Passar uma pequena quantidade. Somente na região onde eu vou passar a lâmina, tá, pessoal? Onde eu vou fazer a remoção dos fios. Então, pessoal, qual que é a ideia aqui, ó? Eu vou percorrer do meu ponto aqui, ó, desse canto, e vou unir junto ao bigode. Então, eu tenho duas alternativas. Ou eu percorro uma linha reta ou uma linha arredondada. Como eu tava falando para vocês que a barba lenhadora, ela tem esse estilo mais arredondado, esse caimento mais arredondado, então o ideal seria mesmo eu fazer já um encaixe mais arredondado do que um encaixe com uma linha mais reta, tá bom? Então eu vou fazer isso. Aproveitar o máximo possível, tá? O máximo possível desses fios. Vai limpando.
percebe? Eu vou aos poucos, ó, e eu vou juntando essa parte da maçã do rosto aqui em conexão com o bigode. Então, eu preciso que essa linha se encontre com a linha do bigode, tá bom? E é isso, pessoal. Esse é um dos principais detalhes aí, porque até porque depois o mustache ele vai ficar aqui, ó, acompanhando esse alinhamento. Tá ok? Fez essa parte. Vem para essa região que também precisa ser feita a remoção da lâmina e a parte aqui do pescoço. Um detalhe muito importante, você vai utilizar e vai retirar o mínimo possível. Então, da parte aqui, né, do pombo de Adão, que a galera conhece aí também como gogó, para baixo você pode estar retirando, né? Mas sempre preservando ao máximo, justamente para que essa barba venha começar a ficar mais arredondada nessa região de baixo aqui do queixo. Tá bom? Já vou mostrar ela finalizada aí para vocês. Pessoal, ó, barba alinhada, tá? A gente passou lâmina, fez todo o alinhamento dessa barba. A gente vai fazer o quê? Agora com a tesoura, eu só vou polir essa barba. Então eu vou tirar um pouquinho desses fios que ficam aqui, ó, arrepiadinhos. Qual a ideia? Não entrar muito com a tesoura. Você vai passar ela só aqui por fora, tirando alguns fios. Você vai polir essa barba. Você vai estar só polindo ela. Outra coisa, você vem na parte aqui de baixo. Nunca na região do queixo, tá? O queixo é a última parte que a gente vai mexer. Em qualquer situação de barba, o queixo é a última parte. Fez a parte de polimento, vai finalizar com os produtos. A gente vai estar passando o pós-barba da Alphalux na região da pele. Pós-barba Lemon. Vou estar passando na pele, onde a gente passou a lâmina. Evitar a irritação, tá? Acalmar a pele também para fechar os poros. E agora pro fio da barba, pro pelo tratamento, seria o óleo de barba. Óleo da Alphalux. Aquele fiozinho de óleo. Não precisa de muito. Espalhe em ambas as mãos. E passe também. Nesse caso dessa barba, você não precisa passar superficial, você pode passar aqui sobre todos os fios e depois fazer a finalização penteando, tá? Ou com a escova ou com pente de madeira. No meu caso aqui, eu vou estar utilizando o pente garfo para manter aquela forma que a gente desenhou dessa barba. Tá bom?